como eu posso ser uma boa mãe para as duas, tanto para a Vicky quanto para a Nalu. Porque com a Vicky é uma forma de lidar, e com a Nalu é outra totalmente diferente. E eu passei por situações que eu não sabia o que fazer, mesmo já tendo sido mãe da Vicky. Porque com a Vicky era uma situação totalmente diferente. E com a Ana Luísa, como a criança típica, várias situações eu me senti perdida e como se eu nunca tivesse sido mãe antes. Quando eu falo que eu tenho duas maternidades de primeira viagem, isso é muito real. E eu tenho certeza que você que está assistindo esse vídeo, se você também passou por isso, se você tem uma criança atípica e uma criança típica, você vai concordar comigo que a gente se sente muitas vezes perdida, perdida, tanto em uma quanto em outra, como se a gente nunca tivesse sido mãe antes.